When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long. Olá pessoal, boa noite. Primeiramente, um prazer recebê-los na nossa festa. Queria agradecer muito a presença de todos. E aqui a gente vai falar um pouquinho da nossa história, como a gente se conheceu e como a gente resolveu chegar até esse momento tão importante nas nossas vidas. A Carol vai falar um pouquinho mais do que eu, né? Ela quase não gosta de falar. Então, sente-se, por favor, né? Vocês vão cansar. Quem já comeu, deixa pra gente, que vai demorar. Ela gosta de falar, você sabe. Então, Carol, com você a palavra. A gente se conheceu, vocês sabem, no Guarani, né? E a data do 2 de abril não é mera coincidência, viu? Não, porque hoje é aniversário do Guarani. Por isso que a gente tá comemorando o nosso casamento neste dia, tão sagrado para nós. Mas o Guarani é mais uma paixão de criança minha e dela, né? Com os nossos pais. O meu, infelizmente, tá aqui de coração, né? O seu Nivaldo tá aí presente e nos transmitiu esse amor pelo clube. Essa herança. E a gente se conheceu lá e foi muito legal o momento que a gente, da nossa vida onde a gente se conheceu. E de lá pra cá, muita coisa rolou fora do Guarani, né? Nossa senhora. Hoje a gente é mais que namorado, que noivo, a gente é parceiro. Sim, a gente é amigo. A gente é amigo. Cúmplice. E a gente é pau pra toda obra, nós dois juntos. E a gente se vira contra tudo e contra todos. E é muito legal pra mim tá vivendo esse momento. Queria agradecer a vocês, né? Por estar fazendo essa festa, por estar comemorando perto de pessoas que a gente ama, que a gente gosta e admira. Essa história era para ter acontecido, né? Porque minha sogra querida que está aqui, junto com a minha mãe, são amigas desde pequena, que se conheceram. Então, nosso destino estava meio que traçado para isso, né? A minha calopsita é da loja do pai do Felipe, então tá tudo certo, né? A gente, na vida, sempre o caminho nosso se cruzou, né? Até que se cruzou definitivo no Guarani. Bom, galera, vamos com delongas, né? Tá todo mundo curtindo a festa, vamos aproveitar a noite. Bebam com moderação. E eu quero que no final da festa todos estejam de pé igual eu estou agora, né? Espero vocês na pista de dança. Vamos tomar um drink e vamos se divertir. Obrigado a todos pela presença. Obrigada, gente. Um beijo no coração de todos vocês. Just as long as you stand by me.